Jeová vai fazer todo esse povo marchar no poder. Eu quero ver todo esse povo marchar no poder. Eita, Jesus maravilhoso, Jesus poderoso. Todo esse povo marchar no poder. Eu quero ver, quero ver. Jeová está aqui. Eita glória a Deus, louvado seja. Está aí, viu? Eita glória. Bom dia, povo santo, bom dia, povo de Deus. Eu quero ver. Bom dia, pastor. Hoje é dia 6 de dezembro de 2023, quarta-feira profética. Glória, obrigado, Jesus, por mais um dia. Quero ver. Isso é pra você começar o dia já, senhora. Quero ver. Tá todo vapor, né? Obrigada, senhor, por mais um dia. Bom dia, meu amor, Pai do Senhor. Pai do Senhor, meu pastor. Pai do Senhor, povo de Deus, quero agradecer a Deus por mais um ano de vida. É sim. Que o Senhor venha nos guardar, venha nos abençoar. E que cada dia mais nós temos essa certeza. A presença de Deus é a essência nas nossas vidas, porque sem Ele nós não somos nada. Então marche, porque Deus está na frente, Deus permanece no barco. E eu creio, quando Deus está na frente, não tem nada que impeça. Então Deus é o Deus do impossível. E quando Deus está presente, o impossível vai embora e se torna possível. Bom dia, bom dia. Eu quero é ver o povo de Deus marchar. Amados, queridos, hoje nós vamos falar sobre insegurança. E eu quero pedir a vocês para se inscrever aqui no canal, dar o seu like e compartilhar nos seus grupos com pelo menos 10 pessoas. Mande essa mensagem porque ela vai ajudar. Mande esta oração porque ela vai trazer alegria a corações tristes. Vamos falar sobre insegurança. Por isso que a gente entrou com essa música aí, Jeová vai fazer o seu povo marchar no poder. Todo esse povo marchar no poder. Queridos, a insegurança é a ausência de segurança e a falta de determinação e confiança. É uma sensação de fragilidade e instabilidade causada por condições reais ou hipotéticas de ameaça, perigo, resultando em medo e ansiedades extremos. A pessoa insegura demonstra estar indefesa, tem atitudes de hesitação, inquietação, medo, inconstância. Naturalmente, todas as pessoas passam por momentos que se sentem inseguros devido a alguma ameaça ou sensação de perigo iminente. Contudo, nós podemos ver na palavra do Senhor nosso Deus que a verdadeira e real segurança provém da fé e da confiança em Deus, que promete-nos sempre estar ao nosso lado e proteção para os seus filhos. Na Bíblia, nós somos encorajados a encontrar pela fé total segurança na graça e nos feitos de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Ele nos reconciliou com Deus e venceu os maiores perigos, os maiores inimigos que eram contra nós. Porque maior é Deus, que habita no meio do seu povo. E Deus está sempre do nosso lado. E pela sua bondade e pelo seu amor, Ele promete estar presente conosco até o fim, com todos que pela fé se entregaram a Ele e receberam Jesus Cristo como Senhor e Salvador de suas vidas. Aleluia. Veja como é que vive os que têm Deus na vida. Salmo 125, versículo 1, amor. Os que confiam no Senhor são como um monte de Sião, que não se pode abalar, mas permanece para sempre. Os montes de Sião são os montes rochosos de Jerusalém, que todo esse tempo não conseguiu abalar. A palavra de Deus está dizendo que os que confiam em Deus são como esses montes, não se abalam. Veja aqui o Evangelho de João, no capítulo 14, versículo 1, o que Jesus Cristo nos disse. Não se perturbe o coração de vocês, creiam em Deus, creiam também em mim. Oh, glória! Aleluia! O poder do amor na palavra de Deus, veja o que é que diz em 1 João 4,18. No amor não há medo, ao contrário, o perfeito amor expulsa o medo.
porque o medo supõe castigo. Aquele que tem medo não está aperfeiçoado no amor. Glórias a Deus. Nós estamos vivendo na era da ansiedade, da depressão, do mal, do pânico. Sim. Nunca se vendeu tanto remédio calmante como na atualidade. Nunca se consultou tantos psicólogos, psiquiatras como na atualidade. O resultado, digamos assim, a herança da pandemia foi exatamente isso. Gerou nas pessoas um medo grande. Mas olha o que Deus deixou escrito há mais de 2000 anos atrás, usando Paulo, escrevendo na carta aos Filipenses, no capítulo 4, nos versículos 6 e 7. Não ande ansioso por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplica e com ação de graça, apresente seus pedidos a Deus, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Que palavra apropriada para os nossos dias. Como a Bíblia é atual, né? A Bíblia se renova a cada dia. Olha aqui, Romanos 8:31. Que diremos, pois, diante dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? A palavra está dizendo assim: se Deus está do nosso lado, quem é que vai ser contra nós? Quem vai ser? Aleluia. Ninguém pode ser contra, e se for contra, não vai adiantar nada. Porque o nosso Deus nos guarda, nos protege e está conosco. Mas a palavra de Deus nos incentiva a nos revestir de Deus. Efésios 6:13. Por isso, vistam toda a armadura de Deus, para que possam resistir o dia mau e permanecer inabaláveis, depois de terem feito tudo. Revistam-se da armadura de Deus, da palavra, o capacete da salvação, e por aí vai. Se revestir para poder enfrentar os dias maus. E nós estamos vivendo dias maus. A instabilidade é tão grande que agora mesmo em Maceió, uma empresa chamada Braskem, que tira o sal gema do solo, está devastando bairros daquela capital. Pessoas que construíram casas, que depositaram todo o seu sonho na casa própria, de repente viram suas casas afundarem. 50 mil pessoas tiveram que mudar nesses últimos dias daquele lugar. E eu fico, Deus, 50 mil pessoas, aleluia, tiveram seus sonhos destruídos. Parabéns. Amor. Deixa eu dar um beijo. Amor, você é engraçado, viu? Hoje é aniversário da pastora Jossa Neto, da minha pretinha. Louvado seja o nome. Ela faz aniversário Senhor. Um dia depois da minha mãezinha. Se a minha mãezinha fosse viva, estaria fazendo aniversário ontem. Dia 5 e hoje dia 6, aniversário da pastora Jossa Neto. Amém. Parabéns, viu, pela mulher que você obrigada, é, pela obrigada, serva de Deus. Obrigada. Louva a Deus por Deus permitir mais um dia, né? É verdade, amor. Dia de vida. Que darei eu à minha nega hoje? A nossa alma espera no Senhor, é o nosso auxílio. Veja o que está escrito em 2 João, capítulo 1, versículo 2 aqui, amor. Por causa da verdade que permanece em nós, e esta... E estará conosco para sempre. Por causa da verdade que permanece em nós. Verdade quem é? A palavra. Jesus Cristo, eu sou o caminho, a verdade e a vida. E essa palavra está dizendo, ele permanece em nós. Aleluia. Ele permanece em nós porque nós o aceitamos, né? Somos templo e morada dele. E ele está permanentemente em nós. Nesse mundo moderno, irmãos, nós vivemos muita insegurança. Muita coisa ruim acontecendo ao mesmo tempo. Muitas pessoas enfrentando lutas, amor, terríveis. O mundo em guerra. Nós estamos hoje com duas guerras terríveis, que é a guerra da Rússia contra a Ucrânia e do Hamas contra Israel, onde milhares de pessoas estão morrendo. E você imagina como é que você tem paz no meio dessa guerra? Como é que você tem paz no meio de uma política cebosa como nós estamos tendo ultimamente? Suja, corrupta, políticos comprometidos com as piores coisas que você pode imaginar. Ninguém confia mais nos homens públicos, ninguém crê mais nisso. E a palavra de Deus diz que quando o ímpio governa, o justo geme. Então, no meio de tudo isso, nós só temos uma saída. Salmo 37, versículos 1 e 2. Não se aborreça por causa dos homens maus, e não tenham inveja dos perversos, pois como o capim logo secarão, como a relva verde logo murcharão. Pronto, Deus, aleluia, está dizendo isso.
Não tenha raiva, não fique triste, faz parte. Vem aí o governo milenar de Cristo. Vem aí Jesus Cristo para governar este mundo. Aleluia. Provérbios 3:23. Então você seguirá o seu caminho em segurança e não tropeçará. Aleluia. Louvado seja Deus. Nós temos que fazer isso aqui que Pedro escreveu em 1 Pedro 5:7 aqui, amor. Lance sobre ele toda a sua ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Pronto, lance sobre ele toda a sua Aleluia. Ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Então descanse em Deus, viva para Deus, descanse no Senhor Jesus. Diga assim: Deus, eu entrego a minha vida nas tuas mãos, né? E nós estamos aqui para dizer que ele é bom, para dizer que ele faz, para dizer que ele nos guarda, nos protege, que ele é o nosso Senhor e Salvador, e nós aguardamos a vinda dele para subirmos com ele para as mansões celestiais. Aleluia. Vamos orar agora? Sim. Nesta oração, eu quero orar pela minha pretinha, que hoje completa mais um ano de vida. Quero orar dizendo: maravilhoso Pai, obrigado, Santo Senhor. E eterno Deus. Senhor, obrigado. Eu agradeço, Deus. Eu agradeço, Pai, pela vida da minha esposa. Obrigada, Senhor. Ah, Deus, eu sei que o Senhor não me deu apenas uma esposa. Obrigada, o Senhor me deu um presente do céu. Obrigada. Uma obreira, Deus, para ombrar comigo nesta obra. Uma mulher que ama a tua palavra, a tua Obrigada, obra. Senhor. Uma mulher que ama vidas. Que compreendeu, Deus, o teu chamado. Sim, que largou tudo para te servir, Deus. Eu louvo o teu nome pela vida dela e peço saúde, paz, muitos anos de vida. Para serem vividos ao meu lado, Deus, ao lado da tua igreja, das nossas ovelhinhas. Oh Deus, abençoa minha esposa, Senhor. Obrigada. Eu sei que a recompensa o Senhor já está dando, porque a felicidade que nós vivemos é esta recompensa. Sim. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor, pelo filho que eu tenho com ela, o filho Gabriel, meu netinho. Sim, meu filho. Davi, minha nora, Isla. Por todos os meus filhos eu agradeço, Deus. E quero agradecer, Deus, pela vida de cada uma das nossas ovelhinhas, que hoje também está completando o ano. Abençoa a todos, meu Pai, poderosamente. Abençoa, Pai, os teus filhos e filhas que amam esta obra, porque vê o Senhor nesta obra. Abençoa Jesus Cristo, os dizimistas, os ofertantes que mantêm a tua obra avançando, crescendo, Senhor. Derrama, Deus, das janelas dos céus sobre as suas vidas o milagre da multiplicação, da saúde, paz e felicidade. Atende as orações dos que têm votos e propósitos, Sim. com a casa do Pai, com a igreja Pão da Vida, Deus. Abençoa a todos que desejam abençoar esta obra. Senhor, nós agradecemos, Sim, Deus. Por mais este dia, por mais este ano de vida da minha pretinha. Amém. Minha pretinha, eu quero oferecer uma música para você. Posso? Eita, Deus. Quero oferecer uma música para você. E essa música tem tudo a ver com você. Na verdade, minha pretinha, quem gravou essa música foi Marco Antônio. Marco Antônio, então é de Lucinha a música. É, mas é sua também, é do marido para a mulher. Louvado seja o nome. Marco Antônio fez essa música para todos os homens que amam. E agora eu me lembro, sabe o quê? Daquela primeira vez que eu vi você. Aquela tarde linda, ensolarada. Eu dentro daquele carro de som. Ei. E você passou e eu olhei e falei: mas que pretinha bonitinha. Quando eu te vi pela primeira vez. Amor, foi amor à primeira glória vista. Glória de Deus, amor, vamos orar. Amor, foi amor à primeira vez. Deixa eu te homenagear. Os irmãos gostam de você, gostam de mim. E nós somos para a igreja um exemplo de amor, de compreensão, de compartilhamento. Graças a Deus, nós vivemos assim, muito amor, bem. Essa aliança quem fez com a gente. E hoje eu diria para você que eu também concordo com você. Vamos pedir a Deus para a gente ir juntos. Porque viver sem você seria morrer em vida. Encontrar para mim foi um sonho. Bom dia, pastor. Bom dia. Jesus logo realizou. Te amo, viu? Eu também te amo. Nossos corações entrelaçados. Deus abençoe as nossas vidas. Louva a Deus. Deus permite mais um dia. E você que está aí do outro lado, que abre a porta da sua casa para receber a porção maravilhosa que é a presença de Deus. E quando Deus está no nosso caminho,
tudo fica fácil. A gente pode estar em qualquer situação, mas quando Deus está no barco, e sempre Ele está, basta tão somente a gente ficar atento e ouvir que Ele vai dizer: vá por aqui, faça assim e siga, porque eu tenho um caminho, uma história para você. Eu louvo a Deus. É, irmãos, eu louvo a Deus vida, porque, para a glória do nome de Jesus Cristo, que é Ele que nos sustenta, eu e a pastora Jossa Neto, nós somos um grande exemplo de um casal que vive em união e em comunhão com Deus, para a igreja. E sabe o que é que eu percebo? Eu percebo que a igreja vive isso com alegria. A igreja vê nós dois como exemplo, e ele se espelha em nós. Pastora Jossa Neto começou a adotar o costume de nós vestirmos a mesma camisa, e hoje eu vejo tantos casais fazendo a mesma coisa. E eu louvo a Deus pela sabedoria que Ele deu a você, amor. Deus te abençoe. Amém, obrigada. Vamos encerrar. Ah, é sim, há muitos casais. Deus abençoe. Parabéns para todas as mulheres que estão fazendo aniversário hoje, todos os homens, todas as pessoas. Todas as pessoas que hoje Deus deu mais um ano de vida, que esse dia seja tão somente contemplado na presença dEle, louvar e engrandecer, que até aqui Ele tem me sustentado. Amém? E vou dizer a vocês do fundo do coração, e sei que é o mesmo pensamento da minha esposa: o amor que nós vivemos, nós desejamos que vocês vivam também. Eu desejo que todos sejam felizes na presença de Deus. Quando você coloca Deus, fica fácil. Se tem o amor, tem Deus na presença. Acho bonita essa parte do hino que Marco Antônio disse: amando um ao outro, Ele, Jesus, você e eu. É eu, você e Deus. Eu, você e Jesus somos o triângulo perfeito. Amém. Nosso coraçãozinho, amor, vamos orar. Abençoar. Beijo do coração. Beijo. Deus abençoe. Obrigada, Senhor. Obrigada. Que mais um dia, mais velhinha. E amando sempre um ao outro, ele e você. Eu, você. E amando você, sempre um ao outro, ele e você. Amém. Fica na paz. Daqui a pouquinho você desligou, nem deu. Pode falar, tá no ar. Ah, daqui a pouquinho o Bom Dia Jesus. Pastor Gabriel Bartley, sim, nosso filhote. De seguida, o culto do ar. É tão bom. Continue conosco. Beijinho. Eu vou fazer de Jesus. Esse aí sou eu, ó. Cada amanhecer. Deus abençoe. Vem. Vida, Jesus em primeiro lugar.